Este vídeo aqui é patrocinado pela Game Nacional, que é uma publisher de jogos brasileira. Então se você é desenvolvedor e está querendo levar o seu jogo para o Nintendo Switch, por exemplo, você pode conversar com eles, que eles irão ver a disponibilidade para fazer isso. O contato deles está aí na descrição, para você poder conversar. E vambora pro vídeo. Fala aí pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Rádio, sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo. E nesse vídeo eu quero falar, conversar um pouco com vocês sobre o que pode dar errado no Hogwarts Legacy. Será que ele vai acontecer alguma coisa que ele pode dar problema? Porque eu tava pensando sobre isso, porque o que acontece? Recentemente, né, a galera parou um pouco de discutir a questão dos boicotes relacionado ao jogo, etc. Que foi algo que foi dominado nos últimos meses aí, semanas, né? E agora a galera começou a conversar um pouco mais sobre o jogo em si e discutir um pouco mais sobre o jogo em si. Eu vi diversas opiniões, entretanto, eu acho que vazou, porque eu não lembro de ter visto esse pedaço, saiu um pedaço de uma gameplay que é contra a luta contra um boss, que eu acredito que é um boss no começo do jogo, e a luta parece bem ali engessada, né? Parece bem genérica, o chefe não tem muitos movimentos, ele parece que é muito repetitivo, assim, mas é o que eu acho que é porque é um chefe tutorial. Beleza, até aí tudo bem. E a galera começou a discutir que o jogo parece estranho, genérico e pá, blá blá blá. E aí eu comecei a pensar, será que esse jogo pode ter alguma coisa que vá dar errado, apesar de todo o hype que ele tá tendo? E aí eu comecei a pensar em algumas coisas, tá? Primeiro, o que que eu acho? O que que eu acho que vai ser o impacto do Hogwarts Legacy? Eu acho que o Hogwarts Legacy, ele vai ser dividido, assim, ele vai dividir os jogadores, ele vai ser um jogo divisivo. Vai ter gente que não vai curtir, vai ter gente que vai amar. Por que que eu acho isso? O Hogwarts Legacy, ele furou um pouco a bolha de Harry Potter ali. Tem muita gente que tá comprando o jogo e não é mega fã do universo, às vezes nem conhece tanto, às vezes nem conhece o universo e quer jogar. Você não precisa ter lido os livros, por exemplo, pra jogar o Hogwarts Legacy, ele passa muito tempo atrás e tal. Então tem muita gente que tá entrando no universo às vezes pelo Hogwarts Legacy, ou viu um filme ou outro, não conhece muito o jogo e por aí vai. E aí, essas pessoas eu acho que serão as pessoas que podem não curtir tanto o jogo. Por que que eu tava pensando sobre isso? O Hogwarts Legacy, ele é um jogo de mundo aberto muito básico, muito padrão assim, né? A galera até chamaria de genérico. Se você tirar o ponto mais forte dele, é o universo. É o Harry Potter, o universo de Harry Potter, né, de bruxos, etc. Se você tirar esse universo, você deixar só, sei lá, uma história sobre magos, mas que não tem nada a ver, não tem casa, não tem nada disso. Só uma história sobre magos. Eu acho que a galera estaria comparando muito esse jogo ao Forspoken e chamando ele de genérico, talvez igual ao Forspoken. Eu, pelo menos é o que eu penso. Porém, essa temática de Harry Potter é o que, tipo, abraça o jogo e o que fez ele tá fazendo esse sucesso aí, tá sendo o jogo mais vendido em sequência, em semanas aí da Steam. E é essa temática. E tem muitos fãs de Harry Potter ao redor aí do globo, né? Então, por que que eu acho que esse é um ponto que pode dividir os fãs? Porque se você tirar a parte dele boa, né, a parte que chama a atenção, que é o universo de Harry Potter, você talvez tenha um jogo, né, eu tô falando aqui o que a gente tá vendo, não joguei o jogo, talvez a gente tenha um jogo bem padrãozão, tá? E a galera que não é fã não vai ter aquela magia, aquele brilho, né, de jogar o jogo pela temática, porque ela não é tão fã dessa temática. E aí ela vai acabar não curtindo o jogo, tá bom? Mas não, eu acho que esse não é o problema do jogo, tá? Esse não é o maior problema. Porque eu acho que ele vai conseguir segurar as pessoas que não são fãs se ele fizer isso bem feito. Mas, né, vendo assim, ele realmente parece mais um mundo aberto que a gente tem, né, um mundo aberto padrão de exploração com magias. E realmente, cara, eu não falo por meme, eu acho que muita gente estaria comparando esse jogo com Forspoken se não fosse o universo de Harry Potter, tá? Eu tô falando que era mais um Forspoken, mais um jogo estilo Forspoken que ia dar errado. Porque se você for ver, ele realmente é mais um mundo aberto, ele não tem uma novidade, ele não tem nada muito atrativo, a não ser a temática. E, guys, eu não tô hateando o jogo, esse aqui é um dos jogos que eu mais quero jogar esse ano, mas eu tô fazendo uma análise fria aqui, mas eu sou muito fã da obra, e é por isso que esse é o jogo que eu mais quero jogar do ano. Se não fosse essa temática, fosse só uma temática sobre bruxo, não seria, entendeu? É claro que a temática ajuda, mas você tem que ter todo o resto também pra ajudar a adaptar o jogo e o universo que existe para os videogames.
É, mas esse aqui é o jogo que todo fã de Harry Potter queria. E, cara, eu gosto muito desse universo. Mas o que eu acho que o jogo precisa brilhar, precisa fazer muito bem, que talvez ele segure essa divisão dos fãs. E é o principal ponto, o combate desse jogo. Esse jogo precisa ter um combate que seja bom, seja gostoso de jogar do início ao fim. Que ele não se torne um combate maçante, repetitivo e enjoativo. Eu acho que o principal investimento desse jogo para conseguir segurar quem não é muito fã é fazer um bom combate. É, vendo assim um combate, eu vi muita gente falar que ele parece simples, parece genérico. Mas vendo algumas previews de algumas pessoas que jogaram ali antecipadamente, eu vi muita gente se surpreender com o combate, o que é um ponto positivo. Mas se surpreender com o combate é uma coisa. Ele ser bom e gostoso de jogar até o fim é outra história. Então, eu espero realmente que eles tenham conseguido fazer um combate gostoso de se jogar, viciante e que não caia em repetições do início ao fim. Em resumo, é um jogo que eu tô torcendo, óbvio, pra dar certo. Eu quero muito jogar esse jogo, eu quero muito que ele seja bom. É o jogo que todo fã de Harry Potter sempre quis, velho. E, mano, eu sei os filmes, normalmente os primeiros filmes que eu assistia muito quando era mais novo. Eu via, às vezes, 3 vezes por semana a Pedra Filosofal, por exemplo. Eu sei de cabeça algumas falas, vários trechos do filme. Ah, eu li todos os livros ali. É, enfim, né? É um universo que eu gosto demais. Eu tô torcendo muito pra esse jogo, não tô torcendo contra. Mas a gente precisa fazer as análises aqui, né? Mas é óbvio que eu tô sempre dando a minha opinião. Eu sempre tento tirar um pouco aquele amor de fã e tentar analisar as coisas de uma forma mais fria. É, sendo fã, às vezes a gente sempre, querendo ou não, tenta passar um paninho ali. É coisa de fã, cara. Infelizmente, mas eu sempre tento aqui no canal, vocês sabem disso. Quando eu tenho que criticar uma coisa, ou quando eu duvido de uma coisa, eu vou falar. E assim, pra mim, pro fã de Harry Potter, eu acredito que esse jogo possa ser um mundo aberto genérico, possa ser um jogo com mecânicas bem genéricas, até um combate pode ser enjoativo, que a temática vai segurar aquele fã, e aquele fã vai, tipo, adorar o jogo, vai se apaixonar pelo jogo, pelo universo, pelas aulas. A questão é, quem não é fã, será que esse jogo vai agradar? Né? E aí vem esse meu ponto, que eu acho que ele vai agradar quem não é fã, tendo um combate divertido, né? E talvez apresentar para essas pessoas que não são tão fãs, a começarem a ficar fã da obra no geral. Vale mencionar que um outro ponto positivo é a gente torcer para a história também ser muito boa, né? Se a história for uma história bem comprometida e que prenda o jogador, mesmo aquele cara que não conhece o universo, ele consiga apresentar isso até pro cara que não conhece muito bem, também é um ponto muito positivo que pode ajudar com toda certeza. Mas é isso, né? Isso aqui é a minha opinião, né? E inclusive eu quero muito que esse jogo receba aí boas críticas, né, dos jogadores principalmente, mas é isso, né, deixa aqui nos comentários a sua opinião, eu fico por aqui, um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô, até a próxima!